Eu tô tentando fazer o meu trabalho. Vocês dois serão os únicos funcionários no local para este turno. Só tô dizendo que se acabar a energia nos portões principais, não terá como entrar ou sair do observatório. É por isso que há geradores reserva. Caramba, por que estamos discutindo isso? Só não venham me procurar correndo se ficarem trancados. Se ficarmos trancados, não vamos conseguir procurar você correndo, não é? Deixe que a gente se preocupe com a parte intelectual. Concentre-se em varrer folhas e trocar lâmpadas. Tá feliz? Agora cai fora. Imbecil. Isso foi desnecessário. Não precisa descontar nos outros só porque tá bravo comigo. Kate, não podemos conversar? Não, Stephen. Cansei. Só quero sair desse lugar e a nossa melhor chance de fazer isso é essa noite. Prepare os conjuntos. Tô indo pra Torre 6. Kate. Eu te amo. Você sabe disso, não é? Sim, eu sei. Bom, vamos começar. Bom, acho que com isso podemos supor que eles realmente estão levando a sério essa história de quarentena. Se a senhora Bolton saiu por aí antes de fechar a estrada, suspeito que nunca vamos encontrá-la. Não até tudo isso passar. Oh, é mais que um pouco estranho. Quer dizer, aqui é Walton, pelo amor de Deus. Não era necessário serem tão grosseiros. Se estão tão preocupados a ponto de se disporem a fechar as estradas, suspeito que argumentariam que é totalmente necessário. O certo é que, por enquanto, nenhum de nós vai para lugar algum. Mas ele tinha um rifle, um soldado com um rifle em Shropshire. O mundo enlouqueceu. Eu provavelmente vou escrever uma carta para o parlamento. Faça isso, Barbie, e eu a entregarei pessoalmente para você. Assim que o bloqueio for removido de qualquer forma. Vamos, Barbie, não posso passar o dia todo perseguindo aposentados pelo vale. O consultório não vai abrir sozinho. Preciso também pegar um pouco de paracetamol quando voltarmos. Tô sentindo uma baita dor de cabeça.
é? Alô? Kate, se estiver ouvindo isso, tem que desligar o conjunto óptico. Ele está usando o observatório como um canal para nos alcançar e começou a se espalhar além do vale. Kate, a gente não pode deixar ele fazer isso. Está ficando mais forte. Eu vou ligar para o Clive e obrigá-lo a ordenar o ataque. Eu não vejo que outra escolha temos. Só Deus sabe. Alô, tá me ouvindo? Precisamos de ajuda. Quem é você? Meu Deus, sai do telefone! Sai do telefone!